Boa tarde, amigos. É com grande prazer que mais uma vez eu me dirijo até vocês. Espero que todos estejam bem. O meu nome é Márcia e, pedindo o apoio da equipe espiritual, dos nossos amigos que sempre nos ajudam, nos intuindo, nos inspirando, nós pedimos permissão para começar mais um encontro. E desta vez nós vamos falar sobre um dos livros de Leon Denis. Leon Denis foi um grande divulgador da doutrina espírita, um grande divulgador de Kardec, né, dos ensinos de Kardec. Então, hoje nós vamos comentar um capítulo do livro O Problema do Ser, do Destino e da Dor. Esse assunto de hoje, ele consta lá na parte 3, sobre as potências da alma, que nós temos muitas, especificamente da vontade. Então, a partir do estudo do ser, que é a primeira parte desse livro, nós começamos a entrever uma potente rede de forças que existe entre nós. Essas forças são ocultas, mas elas existem em nós. E esse estudo nos mostra que todo o nosso futuro, nosso desenvolvimento, que é ilimitado, tem aí nessas forças o seu germe, né? O seu princípio. E nós sabemos que as causas da felicidade, elas não se encontram em locais determinados no espaço, aqui ou acolá, né? As causas da felicidade, elas estão em nós mesmos, nas profundezas misteriosas da nossa alma. É o que confirmam todas as grandes doutrinas. A felicidade não está num lugar pré-determinado, ela está dentro de nós. E várias doutrinas confirmam isso através dos seus dizeres. Jesus já nos dizia: o reino dos céus está dentro de vós. O que é o reino dos céus? É um reino de felicidade. Então, a felicidade está dentro de nós, é uma coisa interna. Não adianta nós começarmos a procurar felicidade em coisas externas, exteriores, não é? Então, Jesus já dizia isso: o reino dos céus está dentro de vós. O mesmo pensamento nós encontramos lá nos escritos dos Vedas. Uma frase que diz assim: carregas em ti um amigo sublime que não conheces. Amigo sublime que não conheces. A felicidade nós carregamos, ela está dentro de nós, é inerente a nós. E a sabedoria persa também é bem categórico quanto a isso, né? Tem uma outra citação que nos diz o seguinte: viveis em meio a lojas plenas de riquezas e morreis de fome à porta. Então, nós temos, né, essa felicidade e nós não encontramos, procuramos em local ou em ideias, ideais errados. Todos os grandes ensinamentos concordam nesse ponto. É na vida interior, na eclosão dos nossos poderes, das nossas faculdades, das nossas virtudes, que está a fonte de felicidades futuras. Olhemos atentamente para o fundo de nós mesmos. Pela nossa vida agitada, nós não temos esse tipo de comportamento de parar e nos atentarmos, olharmos para dentro, né? Mas olhemos sim atentamente para o fundo de nós mesmos. Fechemos o nosso entendimento para aquelas coisas externas, para aquelas coisas exteriores. E depois de algum tempo, habituando os nossos sentidos a esse tipo de comportamento, nós começaremos a perceber, sim, olha, surgirão luzes inesperadas, ouviremos vozes fortalecedoras e consoladoras. Quando nós pararmos, né, deixarmos um pouco essa nossa agitação cotidiana e começarmos a meditar, a voltarmos para dentro de nós, para o nosso íntimo, com o tempo, nós vamos começar a perceber, sim, ouvir vozes, quer dizer, sermos mais intuídos, sermos mais inspirados com relação às coisas que realmente nos interessam, que realmente nos vão trazer felicidade, nos vão fazer bem, não é? Mas nós sabemos, poucos homens sabem ler em si mesmos, explorar esses recônditos onde dormem tesouros inestimáveis. Nós não temos esse hábito, não sabemos fazer isso. Então, nós nos desligamos dessa parte e não é o correto. Nós devemos aprender, sim, a voltar para dentro de nós mesmos para encontrarmos esse tesouro que está lá, sim, latente. Nós desperdiçamos a nossa vida com coisas banais,
com coisas fúteis. Nós percorremos, vamos percorrendo o caminho da nossa existência, dia após dia, semana após semana, mês após mês, ano após ano, sem nada saber sobre nós mesmos. Nós não paramos para pensar, não é? O que que eu estou fazendo aqui? Qual é o meu objetivo? Eu posso melhorar? Eu devo melhorar, né? Então percorremos o caminho da existência sem saber nada de nós mesmos. Sobre essas riquezas psíquicas, essas potencialidades que nós temos, cuja valorização, reconhecimento e a valorização nos traria inúmeras satisfações, só coisas positivas, né? Há em toda a alma humana dois centros. Isso, ensinamento de Léon Denis, né? Então, há em toda a alma humana, no, todos nós temos dois centros, ou seja, duas esferas, duas possibilidades de ação e de expressão. Um é exterior, um desses centros, nós temos dois, né? Então, um desses centros, ele é exterior, manifesta a personalidade, o eu, com suas paixões, as suas fraquezas, a sua mutabilidade, sua insuficiência. E nós somos assim, fracos. Mudamos muito de comportamento, de ideia, de pensamento, de atitude, não é? Enquanto ele, esse centro exterior, regula nossa conduta, nós vamos continuar sim tendo essa vida inferior, pontilhada de provas e de males, porque nós estamos valorizando as coisas erradas, as coisas externas, né? O outro centro que todos nós temos, tanto o exterior quanto o interior, então esse outro interior, ele é profundo, ele é imutável, é ao mesmo tempo a sede da nossa consciência, é a fonte da vida espiritual, da vida verdadeira, é o templo de Deus em nós. Olha, quando nós aceitarmos, né, que nós temos esse eu interior, que é esse templo de Deus em nós, o nosso comportamento vai mudar, as nossas atitudes mudarão com esse entendimento, mas nós não paramos para analisar e para pensar, né? Então, apenas quando este centro de ação interior dominar o outro, quando as suas impulsões nos dirigirem, é que vão se revelar essas novas nossas potências ocultas e o espírito se afirma com todo o seu fulgor e com toda a sua beleza. Nós somos belos, nós temos essa luz, nós somos criados para isso, para sempre melhorar, para sermos essa luz, para termos crescimento, não é? É através dele que nos pomos em comunhão com o Pai que mora em nós. Olha que maravilha, o Pai que mora em nós. O Pai que é a fonte de todo o amor, o princípio de todas as grandes ações. Então, nos voltemos para esse centro interior, deixemos o exterior mais de lado. Ele não interessa, o exterior vai nos socorrer em coisas momentâneas, corriqueiras, mas o benefício que nós vamos levar para toda a nossa existência é ele está todo nesse centro interior, que é a fonte de Deus em nós, o templo de Deus em nós. E é isso que nós temos que conquistar e manter, né? Então, por um desses centros, desses dois, o externo, nós vamos nos perpetuando nos mundos materiais. Nós nos preocupamos com matéria. Então, como que nós queremos evoluir, alçar mundos melhores? Nós estamos nos perpetuando na matéria. Então, nós continuamos em mundos onde a matéria predomina, onde tudo é inferioridade, onde tudo é incerteza e dor, não é? Já pelo outro, por esse centro interior, nós ascendemos aos mundos celestes, onde tudo é serenidade, onde tudo é grandeza. E quando nós paramos e nos perguntamos o que eu quero, esse mundo mais exterior ou esse mundo mais interior? Lógico que eu quero um mundo interior, eu quero ascender a mundos celestes, eu quero ter mais serenidade, mais grandeza, mas nós não fazemos nada para isso. As coisas corriqueiras nos chamam de uma maneira muito mais impactante e nós nos dirigimos para esse lado exterior e esquecemos de cultivar esse centro interior que todos nós temos, não é? Então é apenas pela manifestação crescente,
cada dia após dia, né, do Espírito Divino em nós, que conseguimos vencer aquele egoísta que somos, que nos associamos plenamente à obra universal e eterna, que nós conseguimos criar para nós uma vida feliz e perfeita, quando nós nos propusermos a seguir esse direcionamento. Então, nós conseguiremos sim, olha, essa manifestação do Espírito Divino em nós, nos ajudando, né? Conseguiremos ir vencendo aquela parte egoísta que é muito arraigada ainda no ser humano, né? Vamos nos associar à obra universal, colaborar nessa obra. Nós somos co-criadores de toda essa obra. Vamos usar essa capacidade, né? Deus nos deu essa capacidade de sermos co-criadores, mas nós temos que fazer jus a isso e criar para nós uma vida feliz, uma vida perfeita. Depois de tudo isso que dissemos, né, sobre a parte 3 do livro de Leon Denis, O Problema do Ser, do Destino e da Dor, vem uma pergunta. Então, por que meio nós movimentaremos essas potências interiores que existem em nós, estão lá latentes, né, e as orientaremos para um ideal elevado? O que que nós temos que fazer, né? Por que meio nós nos movimentaremos para ativar essas potências interiores que existem em nós? E a resposta, pela vontade. E o capítulo todo é dedicado à vontade. Ela é o princípio de tudo. Nós agimos por quê? Porque nós sentimos vontade de fazer, de agir daquela maneira. Então, a vontade é um estudo muito, muito interessante. E o capítulo todo desse livro é dedicado à vontade. É uma utilização persistente, tenaz dessa faculdade mestra, a vontade, permitirá sim que nós modifiquemos nossa natureza, de não tão boa para melhor, não é? Permitirá vencermos obstáculos, permitirá dominar a matéria, a doença e a morte. Tudo isso através da nossa vontade, de uma maneira bem efetiva, não é? De uma maneira eficaz. É pela vontade, então, que dirigimos os nossos pensamentos para um objetivo preciso. Miramos naquele objetivo e direcionamos toda a nossa vontade de uma maneira positiva para aquele objetivo, né? Então, é pela vontade que dirigimos os nossos pensamentos para um objetivo preciso. Mas na maioria dos homens, os pensamentos flutuam incessantemente e nós sabemos disso, nós temos que concordar. Nós estamos pensando de uma maneira, qualquer fato que ocorra, qualquer situação nova, nós mudamos, nós somos muito inconstantes, não é? Então, nos homens, esses pensamentos flutuam incessantemente e essa mudança constante, essa flutuação, sua variedade infinita, elas deixam pouco espaço às influências superiores. Como eu, sendo tão inconstante nos meus pensamentos, nas minhas vontades, como que a espiritualidade pode me ajudar? No momento A eu estou querendo uma coisa, no momento B eu já mudei para outra. Como que a espiritualidade pode me ajudar nesse caso, né? Então nós temos que manter uma frequência mais estável, uma vontade mais duradoura, né? É preciso saber concentrar-se, estar em consonância com o pensamento divino, mirando sempre no melhor, no mais belo, no mais correto, não é? Assim, produz-se a fecundação da alma. Eu achei interessante esse termo de Leon Denis. Produz-se a fecundação da alma pelo Espírito Divino. Então, o Espírito Divino traz coisas boas para nós, né? Coloca em nós coisas melhores, não é? Que envolve essa alma, penetra a alma e torna capaz, torna apta a realizar as tarefas nobres, né? Que prepara a vida para o espaço. E é uma vida tão maravilhosa, tão esplendorosa, que neste mundo que nós habitamos, a Terra, nós temos uma vaga ideia, nós temos uma ideia imprecisa dessa vida tão maravilhosa, né? Nosso conhecimento ainda é bem limitado para entendermos a maravilha dessa vida melhor em outros mundos mais adiantados, né? Os espíritos elevados se veem
e se compreendem pelo pensamento e pela vontade. Os seus pensamentos são harmonias penetrantes. E o nosso pensamento, nós não somos esses espíritos tão elevados, né? Os nossos pensamentos, as nossas vontades, elas são apenas discordância e confusão. Uma hora nós estamos querendo tal coisa e imediatamente, logo no outro segundo, nós mudamos e queremos outra coisa. Nós somos muito inconstantes, né? Diferente de um espírito elevado que mantém uma frequência de vibração, uma frequência da sua vontade, né? Sempre em sintonia com o melhor, com o mais belo. Então vamos aprender a nos servir dessa vontade. Olha, é uma ferramenta mestra, não é? E nós temos essa possibilidade latente em nós, né? Ninguém é desprovido dessa faculdade. Então vamos nos servir dessa vontade e, através dela, unindo os nossos pensamentos a tudo que for grandioso, pensando na harmonia universal, nas vibrações que enchem os espaços e que embalam os mundos. Então, sempre vibrando para o melhor, para o positivo, pensando no maior número de pessoas, deixando o egoísmo de lado, olha, vibrações que enchem o espaço, não só o meu espaço aqui, mas o espaço todo. Todo e que embalam todos os mundos. A vontade, então, é o maior de todos os poderes. Olha que frase marcante. A vontade é o maior de todos os poderes. Tudo começa ali, né? Em sua ação, ela é comparável a um ímã. Olha que interessante. A vontade de viver é comparada a um ímã. A vontade de viver, de desenvolver em si a vida, atrai para nós recursos vitais. Então é como um ímã. Se eu estou otimista, cheio de vida, querendo sempre mais, é como um ímã. Eu atraio recursos vitais para poder fazer, para ter forças, para poder fazer mais e melhor, né? E aí reside o segredo da lei da evolução, nessa vontade, nessa força, nessa capacidade que nós temos de irmos para frente, de melhorarmos, de corrigirmos as nossas rotas, sempre pensando no nosso progresso espiritual. Então, a vontade, ela pode agir com intensidade sobre o corpo fluídico. Olha como ela é potente, né? Nós temos uma ferramenta potente. A vontade pode agir com intensidade sobre o corpo fluídico, ativar as suas vibrações e assim apropriá-lo a um gênero cada vez mais elevado de sensações, prepará-lo para um degrau mais alto da existência. Quanto mais essa minha vontade vai sendo burilada, eu vou tendo as sensações daqueles mundos mais agradáveis, daqueles mundos melhores, e deixando essas vibrações mais inferiores lá para trás, né? Já passei por isso, escalonei a minha trajetória, estou num degrau um pouco melhor. O princípio de evolução não está na matéria, está na vontade, cuja ação dessa vontade, ela se estende tanto à ordem invisível das coisas, como à ordem visível e material. A vontade, ela é tão preponderante, tão importante, com relação às coisas invisíveis, tanto quanto essas coisas visíveis e coisas materiais, não é? O princípio, esse princípio superior, esse motor da existência é a vontade. E a vontade divina é o grande motor da vida universal. E se nós entendemos essa vida universal como uma vida toda controlada, harmoniosa, né? Porque a vontade de Deus está se fazendo. E qual que é a vontade de Deus? A melhor para cada um dos seus filhos. Então, o princípio superior, o motor da existência é a vontade. Tudo começa ali. E a vontade divina é o grande motor da vida universal. Essa vontade divina é perfeita, né? O que, que Deus quer? O melhor, né? E move todo o universo. O que importa para nós, acima de tudo, é compreender
que nós podemos realizar tudo no domínio psíquico. Nós temos essa possibilidade através da nossa vontade, da persistência, dessa vontade tenaz, nós podemos realizar coisas que aparentemente nós num primeiro momento nós podemos dizer, ah, isso é impossível, mas se nós ativarmos essa vontade, mudarmos o nosso comportamento para que coisas melhores sempre surjam, sempre aconteçam, nós vamos estar no caminho correto, tá? Então, nenhuma força permanece estéril, sem produzir absolutamente nada, né? Nenhuma força permanece estéril quando se exerce de maneira constante, perseverante. Não tem que ser uma vontade fútil, uma vontade relevante. Então, nenhuma força permanece estéril quando se exerce de maneira constante, persistente, com vistas a um objetivo condizente com o direito e com a justiça. Então, as nossas vontades, elas têm que ser carreadas, direcionadas para coisas positivas, para coisas boas. Olha, objetivos condizentes com o direito e com a justiça, com tudo que é correto, né? É este o caso da vontade. Ela pode agir igualmente durante o sono e no estado de vigília. Então, essa possibilidade de nós ativarmos essa força latente que nós temos, a vontade, ela pode ser feita durante o sono ou durante o nosso estado de vigília, pois a alma valente, aquela alma que determinou para si um objetivo, ela tem aquela meta, ela sabe que aquele caminho é o correto, né? Que busca esse objetivo tenazmente, persistentemente, tanto numa quanto noutra fase da sua vida, no sono ou no estado de vigília, né? Estabelecendo assim uma corrente poderosa que vai minando lentamente, silenciosamente, todos os obstáculos. Eu tenho um objetivo, essa minha vontade é tão forte, eu estou colocando ela a trabalho desse meu objetivo, que é um objetivo nobre, um objetivo bom, não é? Tanto no meu estado de vigília, quanto durante o sono. Por isso a importância de quando nós formos repousar, quando nós formos dormir, nós estejamos em paz. Façamos uma prece pedindo para que os nossos amigos nos intuam, nos esclareçam e nos levem a ambientes que nós possamos ali nesse ambiente ser úteis, aprendermos. E se nós já tivermos uma condição um pouquinho melhor, pudermos ensinar, trabalhar em benefício dos outros, vamos nos propor a isso. Então, com essa vontade persistentemente procurada, tenazmente, perseverantemente procurada, não é? Tanto no estado do sono quanto no estado de vigília, ela vai minando lentamente todos os nossos obstáculos. Nossa, eu estou persistindo nesse objetivo, que ele é correto, ele é justo. Então, os obstáculos vão sendo minados, deixados de lado, vão sendo colocados à parte, não é? Pela ajuda da espiritualidade. Lógico, nós estamos cercados pelos nossos amigos espirituais, sempre nos ajudando, sempre querendo que nós façamos o melhor. E se nós estamos perseverantes no bem, com certeza estamos sendo ajudados, não é? A vontade, a confiança, o otimismo são forças preservativas, nos preservam de uma porção de coisas, né? São proteções. Então, olha, a vontade, a confiança, o otimismo são forças preservativas, são proteções que em nós se opõem a toda causa de distúrbio ou de perturbação, tanto interior quanto exterior. Então, tenhamos sim essa vontade. Sejamos confiantes, sejamos otimistas, não é? Se eu estou com uma vontade confiante de que ela é correta, aquilo lá é bom, né? Vou ser otimista, vou perseguir aquele objetivo, tudo isso vai se opondo a toda causa de distúrbio, a toda causa de perturbação. Eu começo a não sentir essas coisas, perturbação, desassossego, não é? Tanto no meu interior quanto no meu exterior. E às vezes elas bastam por si mesmas para desviar o mal, né? Ao passo que o desencorajamento, o temor, o mau humor nos desarmam e nos expõem a essas vicissitudes sem defesa.
Então, olha que interessante. A nossa vontade, com confiança, com otimismo, faz com que os obstáculos sejam redirecionados, né? Saiam do nosso caminho, por assim dizer. Ao passo que, se nós estamos desencorajados, desestimulados, temerosos, mal-humorados, o que que acontece? Nós ficamos desarmados. E todas aquelas vicissitudes, todas aquelas coisas mais dolorosas, mais desagradáveis, chegam até nós e nós nos sentimos indefesos. Por quê? A nossa vontade não está sendo corretamente dirigida, né? Nós estamos esmorecendo e não podemos, né? Nós temos a certeza que nós somos feitos, fomos criados para sermos felizes, mas temos que perseguir esse objetivo. Então, vontade, confiança, otimismo na nossa vida. Porque, olha, o próprio fato de nós olharmos de frente aquilo que nós chamamos de, denominamos, né, como sendo um mal, como sendo um perigo, uma dor, a resolução, a vontade de afrontá-los e de enfrentá-los, de vencer tudo isso daí, né, que nós chamamos de mal, de perigo, de dor, o fato de nós encararmos de frente, afrontá-los e enfrentá-los com a intenção de vencê-los, diminui a importância desse mal e diminui o seu efeito. Por quê? Nós estamos energizados, vamos assim dizer, dotados de uma vontade de resolver aquele problema. Nós não vamos sucumbir àquele problema. A nossa intenção é resolvê-los, né? E com o nome de Mind Cure, cura mental, os americanos aplicaram esse método Mind Cure, a terapêutica, e não se pode negar que os recursos obtidos foram muito consideráveis. O poder da vontade positiva, não é? E esse método, esse Mind Cure, ele resume-se na seguinte fórmula: o pessimismo enfraquece, o otimismo fortalece. É o que nós estamos falando até agora, é o que Leon Denis está trazendo para a gente. Tenha uma vontade efetiva, seja alegre, seja confiante, seja otimista, não é? Nada de pessimismo. Então, o pessimismo enfraquece, o otimismo fortalece, inclusive na nossa imunidade física mesmo. A pessoa otimista, ela tem uma imunidade melhor, a pessoa pessimista, contrário, né? Então, ela consiste, esse método, na eliminação gradual do egoísmo, pensar menos em mim para pensar mais nos outros, na coletividade, né? Na união completa com a suprema vontade. Se nós pensarmos em nos unirmos com a suprema vontade é a suprema vontade do nosso Pai. E só pode ser as melhores coisas, né? Se nós nos unirmos nessa fonte, de coisas tão boas, de sensações infinitamente belas e boas, nós estaremos nos fortalecendo. Então, os casos de cura são numerosos e se apoiam em testemunhos irrefutáveis. Tem sido este, aliás, em todos os tempos e sobre umas diversas formas, o princípio da saúde física e da saúde moral: enfrentarmos tudo com mais otimismo, deixarmos o pessimismo de lado, né? E sob o aspecto físico, falando fisicamente, por exemplo, nós não destruímos os infusórios, ou seja, aquelas coisas, aquelas partículas infinitamente pequenas que vivem no nosso corpo, todos nós temos, não é? E se multiplicam em nós, mas nós não conseguimos debelar, mas nós conseguimos fazer com que eles não nos causem danos pela nossa vontade. Então, olha, sob o aspecto físico, por exemplo, não destruímos infusórios, os infinitamente pequenos que vivem e se multiplicam em nós, mas nos fortificamos a fim de evitar que eles nos causem danos. Estão ali, mas não estão nos causando dano. E assim também, sobre esse aspecto, né, do aspecto moral, nós vamos afastando as vicissitudes pelo nosso pensamento positivo, pela nossa conduta reta, pelo nosso fortalecimento espiritual, sabendo então, pela nossa vontade, suportá-los,
nos elevar acima delas por um esforço mental, dominando, sujeitando de tal forma que essas coisas desagradáveis, elas vão perdendo todo aquele caráter ameaçador para transformar-se em auxiliares do nosso progresso. É a mudança da nossa visão, né? Então, tudo o que é de desagradável, ele vai perdendo. Se eu tenho uma vontade férrea, uma vontade otimista, né? Essa confiança em Deus, na vida futura, na minha felicidade, que eu tenho essa capacidade de trabalhar para isso, todas essas vicissitudes, os sofrimentos vão perdendo esse tom, essa cor ameaçadora, né? E vão se transformando em auxiliares do nosso progresso e do nosso bem. Nós vamos entendendo que essas coisas acontecem para nos estimular a procurar soluções, para nos estimular a corrigir a nossa conduta, a mudar a nossa rota, a sempre aprender mais, melhor, não é? E em outra parte desse livro, Problema do Ser, do Destino e da Dor, foram demonstrados fatos relativos ao poder da alma sobre o corpo, na sugestão e na autossugestão. E Leon Denis nos cita alguns exemplos, nós vamos relatar aqui, né? A vontade é tanta que eu consigo mudar a minha organização física, né? Então, o caso de uma jovem, Louise Latô, o caso dessa jovem foi estudado por vários médicos e acabou indo parar na comissão da Academia de Medicina da Bélgica, né? Um órgão muito importante no estudo dessas possibilidades, né? De você, pela autossugestão, provocar alguma coisa no seu próprio corpo. Então, Louise Latô, cujo caso dela foi estudado até pela Academia de Medicina da Bélgica, essa menina, sempre que ela meditava sobre a paixão de Cristo, ela começava a sangrar copiosamente pelos pés, pelas mãos do lado esquerdo. Então, a vontade dela, ela agia e acontecia determinada coisa, né? A hemorragia durava horas. E quando ela queria parar, ela parava a meditação, parava esse sangramento, né? Outro rapaz, Pierre Janet, observou casos análogos em Salpêtrière, em Paris. Louis Vivet, outra personagem, né, ordenava a si próprio que sangrasse em horas determinadas e o fenômeno ocorria com precisão. Olha a força da vontade agindo sobre o corpo físico, não é? Esse jovem, ele ordenava em determinadas horas para sangrar e sangrava. Quando ele queria parar, parava. Esse fenômeno ocorria com precisão. Foram casos estudados durante anos, comprovando que o poder da vontade, dessa sugestão, é muito grande. Influencia o nosso corpo físico. Então, se nós vamos pensar assim, não, eu posso, eu quero, né? Eu vou melhorar. E nós vamos conquistando tudo isso de bom. Em todos os domínios da observação, nós encontramos, sim, prova de que a vontade impressiona a matéria e pode sujeitá-la a seus propósitos. Esses três casos que nós vimos anteriormente. A vontade impressiona, ela age sobre a matéria e pode sujeitá-la aos seus propósitos. E essa lei, ela se manifesta de uma maneira, assim, muito mais clara, e com muito mais intensidade, no campo da vida invisível. Olha que interessante. É graças às mesmas regras que os espíritos criam as formas e os atributos que nos permitem reconhecê-los nas sessões de materialização. Numa sessão de materialização, às vezes, um espírito, para ser reconhecido, ele se apresenta exatamente como ele era na encarnação anterior. Um exemplo, se um espírito usava uma bengala, ele materializa pela vontade essa bengala e aparece, se manifesta, se materializa com esse adereço para ser reconhecido, né? Se ele costumava usar um chapéu de certo tipo, um exemplo, pela vontade, ele consegue materializar essa peça
para ser mais facilmente reconhecido, para comprovar, né, que aquela materialização é realmente do espírito de fulano de tal. Então, através da vontade, lá no campo do invisível também, ela se manifesta até com mais intensidade. Nas sessões de materialização, a vontade é muito importante para que esses adereços sejam moldados, para que a pessoa seja, o espírito seja reconhecido de pronto, né? Pela vontade criadora, então, dos grandes espíritos e, acima de tudo, do espírito divino, toda uma vida maravilhosa, ela se desenvolve, ela se escalona, ela tem diversos graus, né? Gradualmente ao infinito, né? Nós não temos noção do que temos ainda pela frente, né? Somos espíritos eternos, não é? Imortais. Então nós temos uma caminhada grande pela frente. Toda uma vida maravilhosa se desenvolve e se escalona gradualmente até o infinito. Uma vida incomparavelmente superior a todos os esplendores criados pela arte humana. Por maior que seja, por melhor que seja essa arte humana, essa vida é muito melhor, muito mais bonita, né? E tanto mais perfeita, quanto mais próxima nós estivermos de Deus. Então, o nosso caminhar, a tendência é melhorar. Nós não vamos regredir, nós podemos ficar patinando, mas não vamos começar a trabalhar, vamos colocar a nossa vontade na melhor forma possível, querendo só o bem, o belo, aquilo que é correto. Então nós vamos galgando esses degraus, essa vida escalonada, né? Nós vamos passar por todos, por toda essa escala até o infinito e vamos nos deparar com vida plena, com vida maravilhosa, que nada aqui no nosso planeta nós podemos ainda comparar. Nós podemos achar coisas maravilhosas, mas essa vida é muito melhor. E quanto mais próximos de Deus nós estivermos, nós chegarmos, né, melhor, maior, mais bela será essa vida, mais perfeita. E Leon Denis continua nos dizendo que se o homem conhecesse tudo, ou todo o poder que ele tem, seria uma maravilha, ele ficaria deslumbrado. Então, se conhecêssemos toda a extensão das forças que nós temos, né, em germe, latente, essas potencialidades belas, ocultas que nós temos, né, se nós conhecêssemos, talvez nós ficássemos deslumbrados. E em vez de nós temermos o futuro, compreendendo essa força, essa possibilidade, essa potencialidade que nós temos, nós sentiríamos não que nós mesmos podemos criar o nosso futuro, né? E é isso que Deus quer, não é? Ele não vai fazer nada para nós, ele nos dá as condições, mas quem que tem que trabalhar? Quem que tem que colocar a mão à massa? Nós, né? Então, se nós soubéssemos, tivéssemos essa consciência mesmo das forças ocultas, dessa vontade que a vontade possibilita para nós, nós ficaríamos deslumbrados, compreenderíamos a nossa força, teríamos certeza que nós poderíamos criar o nosso futuro. E é assim, mas através da nossa ou por causa da nossa acomodação, nós preferimos às vezes deixar as coisas irem acontecendo e nós vamos acompanhando. Não, nós temos essa possibilidade de sermos diretores da nossa vida, dirigirmos a nossa vida, né? Cada alma é um foco de vibrações que são ativadas pela vontade. Uma vontade, tudo começa pela vontade, olha. Foco de vibração ativada pela vontade. Então vamos ativar, vamos usar essa vontade para essas vibrações boas. Uma sociedade é um agrupamento de vontades. Então eu tenho a minha vontade, participo de uma sociedade que é um agrupamento de vontades, que quando unidas, olha que interessante, todos pensando da mesma maneira, não é? Voltadas para um mesmo objetivo, constituem um centro de forças irresistíveis. E nós percebemos isso. Uma pessoa tem uma ideia boa, uma vontade, ela não consegue agir sozinha, mas ela começa
captar pessoas. De repente, nós vemos que aquele grupo aumentou, todo mundo com o mesmo pensamento, todo mundo querendo aquele fim, né? E as coisas acontecem. Porque de uma vontade, ela foi se unida através de uma sociedade pequena no começo, mas nós queremos que amplie, não é? E as coisas vão acontecendo sempre da melhor forma, né? Então, pela educação também e pelo treinamento da vontade, nós temos que treinar, que persistir, não é? Certos povos chegam a resultados que parecem milagres. E Leon Denis nos dá exemplos, né? A energia mental, o vigor do espírito dos japoneses, a sua indiferença pela dor, a sua impassividade diante da morte, causam um espanto aos ocidentais. Nós percebemos, né, que o povo oriental ele tem um comportamento um pouco diferente de nós ocidentais, né? Esse estado de espírito, impassividade durante a dor, não é? Ser mais espiritualista, não é uma exclusividade dos japoneses. Os hindus, através do que eles chamam de Hatha Yoga, ou o exercício da vontade, olha, o povo hindu lá atrás já tinha esse princípio, já conhecia, né? Então, os hindus, através do Hatha Yoga ou o exercício da vontade, eles chegam a suprimir em si a sensação da dor física. E todo mundo já teve contato, já viu, já leu alguma coisa sobre o fakir, não é? Lá na cultura hindu, o fakir ele consegue se deitar sobre uma cama de pregos, andar sobre objetos pontiagudos e ele não sente dor, né? Nós temos até horror de pensar numa situação dessas. E eles não. Por quê? Eles têm um espírito que eles conseguem, eles usam essa vontade para conseguir suprimir a dor. Então é a força da vontade agindo sobre o corpo físico, não é? Conseguem suprimir essa sensação de dor. Então, por aí, pode-se avaliar quanto a educação mental e o objetivo dos asiáticos são diferentes dos nossos. Tudo entre eles, o povo asiático, tende a desenvolver aquele homem interior, a sua vontade, a sua consciência, tendo em vista os vastos ciclos da evolução que lhes são abertos. Eles já conhecem isso. Enquanto o povo europeu, nós, não é? Adotamos preferencialmente como objetivo os bens imediatos, nós somos limitados ao círculo da vida presente, falando de uma maneira geral. Então, há muito tempo, os asiáticos têm considerado como um misto de assombro e às vezes até de piedade a nossa agitação febril, queremos tudo para ontem, não é? E eles são mais meditativos, mais calmos. Então, há muito tempo, os asiáticos têm considerado como um misto de assombro e de piedade a nossa agitação febril, nossa paixão por coisas circunstanciais, coisas efêmeras. A nossa ignorância das coisas estáveis, profundas, aquelas coisas que são indestrutíveis, que constituem a verdadeira força do homem. E daí nós vemos o contraste impressionante entre as civilizações do Oriente e do Ocidente. Essa citação de Leon Denis foi feita na época que esse livro foi escrito. Muita coisa mudou de lá para cá, mas nós concordamos com o predomínio desse lado mais espiritual para os orientais e menos para os europeus, no nosso caso, não é? Mudou, mas ainda há essa diferença. Evidentemente, a superioridade vai pertencer àquela que visa um horizonte mais vasto, que se inspira nas verdadeiras leis da alma e do seu porvir. Por quê? Nós não estamos aqui só nesse momento, só nessa vida. Nós temos que mirar essas leis verdadeiras. Por quê? Nós já existíamos, não é a primeira vida nossa. E nós continuaremos com outras existências, tantas quantas forem necessárias para o nosso progresso, para a nossa melhoria, não é? Então, mesmo restringindo um exemplo
exemplos que Leon Denis continua nos dando, né? Mesmo restringindo o campo das nossas observações apenas à raça branca, deixando os asiáticos de lado, nós temos que constatar que aquelas nações que tiveram uma vontade, sempre forçando na vontade, né? Uma vontade mais firme, mais tenaz, pouco a pouco elas foram superando as outras. E ele dá como exemplo, olha, o caso dos povos anglo-saxões, nós vemos que a Inglaterra tem podido realizar, prosseguindo através do século, seu plano de ação. A própria Alemanha, citação de Leon Denis, com seu espírito de método, soube manter a coesão, apesar de derrotas que ocorreram com ela também. A América do Norte assume igualmente um lugar cada vez mais preponderante no concerto dos povos. E a França, ao contrário, é de maneira geral uma nação de vontade instável. Existe a vontade, mas é uma vontade instável, não é uma vontade perseverante. Eles passam de uma ideia para outra com extrema mobilidade, tá? E esse defeito não é estranho à nossa história. Entre nós, Leon Denis falando, né, os franceses, os primeiros impulsos são admiráveis, o entusiasmo é vibrante. Mas se facilmente começamos uma obra, às vezes nós abandonamos bem depressa, quando ela já se estrutura em pensamento e os elementos de sucesso já se agrupam à sua volta. E nós podemos confirmar isso quando Leon Denis fala desse pensamento, dessa vontade mais volátil lá na França. E realmente o espiritismo surgiu na França. Um momento nobre, um momento muito importante, uma conquista grande, né? Um conhecimento grandioso, um fato bem de grande relevância. Mas ele não continuou lá, ele surgiu lá, esse grandioso movimento, e se espalhou lá, ele não perseverou, não é? Ele construiu seus ramos em outros países. Então comprova essa vontade que Leon Denis diz que lá na França é meio volátil, não é? Assim sendo, o mundo apresenta numerosos traços meio apagados, né, da nossa ação passageira, dos esforços que são deixados de lado brevemente. Começamos uma coisa, espalhamos, mas nós não seguimos. Os recursos profundos do espírito atrofiam-se por falta de uma educação forte e um ideal elevado, uma vontade constante. Aprendamos então a criar em nós uma vontade potente. Fortifiquemos os espíritos e os corações em torno de nós. Querer é poder. Esse ditado é muito popular e nunca ele esteve tão verdadeiro, né? Querer é poder. A vontade pode realizar, né? A potência da vontade, ela é ilimitada. O homem consciente de si mesmo, dos seus recursos latentes que estão lá em vias de se desenvolver, né? Ele sente que as suas forças crescem proporcionalmente aos seus esforços. Quanto mais eu me esforço, mais eu sou ajudado. As minhas forças são carregadas, a minha bateria é carregada, né? Sabe que tudo que deseja de bem e de bom deve cumprir-se mais cedo ou mais tarde, seja no presente ou seja numa existência posterior, né? Ele está plantando através da sua vontade, ele está sedimentando tudo aquilo lá e ele vai colher esse fruto sim, cedo ou tarde. Se não for nessa presente existência, será numa próxima, desde que o seu pensamento esteja de acordo com a lei divina, né? E é nisso também, falando da vontade, que se confirma a palavra celeste. A fé transporta montanhas. A minha vontade faz com que eu consiga coisas aparentemente incríveis, não é? Então não é consolador e belo poder dizer a si mesmo: sou uma inteligência e uma vontade livres. Construí-me a mim mesmo. Através dos tempos, edifiquei lentamente a minha individualidade e a minha liberdade. E agora conheço a grandeza e a força que estão em mim. E nós vamos chegar
nessa etapa de podermos dizer isso, construí-me, né? Reconheço a grandeza que há em mim, né? Vou me apoiar nelas, nessas forças. Não permitirei que uma só dúvida as toldem, as embaralhe, nem por um instante. E através delas, com a ajuda de Deus e dos meus irmãos do espaço, dos meus protetores, vou superar todas as dificuldades. Vencerei sim o mal em mim. Vou me libertar de tudo o que me atrela a coisas grosseiras. Vou pensar em coisas mais nobres, né? Vou empreender o meu voo em direção a mundos felizes. E é isso que Deus espera da gente, né? Que façamos a nossa parte. Vejo claramente a rota que se desdobra e que sou chamada a percorrer, e ela se estende infinito afora. Se nós não conseguirmos agora, conseguiremos mais tarde. O importante é que a gente comece e persevere, não é? Mas para me conduzir nessa estrada infinita, tenho um guia seguro. É a compreensão da lei da vida, de progresso e da lei do amor que rege todas as coisas. Vamos entender então a lei da vida, a lei do progresso e a lei do amor. Aprendi a conhecer-me e acreditar em mim e em Deus. Assim possuo a chave de toda elevação. E neste caminho imenso que se abre diante dos meus passos, vou me manter firme, inquebrantável em minha vontade, vontade de novo, né, de crescer, de elevar-me mais e mais, e com o apoio da minha inteligência, que me foi ofertada pelo meu Pai, né, por Deus, atrairei para mim todas as riquezas morais e participarei de todas as maravilhas do cosmos. Nós vamos chegar nesse nível. Minha vontade me encoraja, porque eu sei que ela é correta, não é? Avante, sempre adiante, sempre mais conhecimento, mais vida, vida divina. E por causa dela, conquistarei essa plenitude de existência, tornar-me-ei uma pessoa, uma personalidade melhor, mais radiante, mais capaz de amar. É isso que nós precisamos, amar como Jesus nos amou, sem nenhuma preferência, sem nenhuma condição. Amar por amar, nos doarmos, né? Sair definitivamente do estado inferior daquele ser ignorante, inconsciente de seu valor, inconsciente do seu poder, e afirmo-me na independência e na dignidade da minha consciência. E estendo a mão a todos os meus irmãos, dizendo-lhes, é Leon Denis continuando e nos incentivando. Continuo e estendo a mão a todos os meus irmãos, dizendo-lhes, despertai do vosso sono pesado. Não é? Vamos deixar o nosso comodismo de lado. Despertai do vosso sono pesado. Destruí o véu material que vos envolve. Vamos erguer esse véu, né? Desbravarmos os nossos horizontes, conhecermos coisas novas, não é? Aprendei a conhecer-vos, Leon Denis nos encorajando, nos incentivando. Aprendei a conhecer-vos, a conhecer as potências que estão em vós e utilizá-las, e a vontade é uma dessas potências. Todas as vozes da natureza, todas as vozes do espaço estão a clamar. Levantai-vos e caminhar e caminhai. A hora é agora, né? Não vamos perder mais tempo. Levantai-vos e caminhai. Apressai-vos na conquista de vossos destinos. Saiam desse comodismo. A todos vós que, vergados ao peso da vida, julgando-se sozinhos, julgando-se frágeis, sucumbis à tristeza e ao desespero, ou que aspiras ao nada, venho dizer: o nada não existe. A morte é um novo nascimento, um encaminhamento para novas tarefas, novos trabalhos, novas colheitas. A morte é mudança, né? Mudança, outro patamar, outras conquistas, outras experiências, aprendizados. Então, o nada não existe.
A vida é uma comunhão universal e eterna que liga Deus a todos os seus filhos, todos. A todos vós que vos sentis esgotados pelos sofrimentos, pelas decepções, pobres seres aflitos, corações ressequidos pelo áspero vento das provas, machucados pelas rodas da vida, né? Machucados pelas adversidades da vida, venho dizer, Leon Denis, não existe alma incapaz de renascer. Olha que conforto! Não existe alma incapaz de renascer. Ninguém está perdido de renascer e de florescer novamente. Erramos, comecemos novamente, né? Basta que queirais e sentireis despertar em vós forças desconhecidas. Usemos a vontade no seu melhor direcionamento. Acreditai em vós, em vosso rejuvenescimento, em novas vidas. Crede em vossos destinos imortais. Crede em Deus, foco imenso do qual uma faísca brilha em vós. Uma faísca de Deus está em nós. Jesus já nos disse quando esteve aqui: vós sois luzes, né? Sabei que todo homem pode ser bom e feliz. Para tornar-se tal, basta que ele o queira com energia e constância, vontade bem direcionada. Essa concepção mental do ser, amadurecida na obscuridade das existências dolorosas, preparada pela lenta evolução dos tempos, florescerá à luz das vidas superiores e todos adquirirão essa magnífica individualidade. Cada ser que está reservado para cada um deles. Dirigi incessantemente o vosso pensamento para essa verdade, né? Nós somos criados, criaturas de Deus, destinados à felicidade, não é? Dirigi então o vosso pensamento para essa verdade e podereis tornar-vos o que desejardes, através da vontade, tornar o que você queira, desde que essa vontade seja direcionada para o que é justo, para o que é de direito, para o que é bom, não é? Aí está a noção do progresso eterno e o meio de realizá-lo. Aí está o segredo da força mental, da qual decorrem todas as outras forças magnéticas e psíquicas. Quando tiverdes, então, adquirido esse domínio sobre vós mesmos, não terei mais que temer os recuos, nem as quedas, nem as doenças, nem a morte. Tereis feito de vosso eu inferior, frágil, uma individualidade elevada, estável e poderosa. Que assim seja. O meu abraço a todos e até a próxima oportunidade.